wrong, rewrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around. Galerinha do Trubis, Trubi, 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 Bubis. Que eu sou fake dos Minecraft. Mais uma vez aí, gameplay de Kangaroo aqui no Mushs. Aqui, primeiro cara, uma menina na verdade, né? Natália. Matei. GF aí, Natália. Você é uma fera do PVP. Deixa eu fazer aqui mais spot. Tô pronto. Bora lá pro próximo já. Eita. Que é o Luke Gamer, BDF. Isso aí, mulher, que foda. Tem BDF no nick, é porque é incrível. Só não tem porque não quero perder o nick, sou fake, né? Mas dia que eu tiver mais contas, eu vou colocar todas com BDF atrás. Vou colocar o BDF atrás. Caralho, o cara é viking. Tá com dano já alto aqui o Mush. Alto não, acho que voltou. É, voltou normal. O cara me vem de viking. Você tá besta. Não, cara, foca o viking, tá maluco. Matei. Corre. Corre. Não dá pra correr. Agora não dá mais pra usar o Kangari. Tipo, só dar aquele boostzinho pra cima. Eita, porra. Esqueci que vai perder esse efeito. Efeito top. Matei. Jeff, deixa eu pegar os cogumelos. Eu sou incrível. Nossa, eu tava sem cogumelo, verdade. Eu tava só no cactus. Cactus não. É cactus. Ia falar cocoabim, mas ele é cactus, pô. Nossa senhora, eu voei aqui. O Kangaroo acho que deu uma bufada, pelo que eu tô vendo. Pô, tá muito OP. Tá quase sem cooldown. Ih, esse cara vai ser aquele ninja chato, quer ver? Não, ele vai jogar na moral. Achei que ele ia apertar shift e sair correndo. Matei, GF. Caramba, os caras estão morrendo muito rápido, velho. Não tô entendendo nada. Tipo, o dano já tá melhor. Será que os caras ainda estão... cheguei. Mais um viking. Puta. Que porra é essa, tio? Os caras gostam de jogar de viking. Matei mais um. Meu Deus. Ai, chegou um cara aqui do meu lado. Eu tava mal de boa, cara. Que você... Não, beleza então, beleza. Será que ele vai se lá com os parceiros? Caramba, esse cara não leva nada de caber. Ok. Ok. Nossa, velho. Tá muito bom o Kangaroo agora. É sério, eu acho que o cooldown diminuiu bastante, velho. Isso fica bom pra quem, né? Quem realmente quer jogar pra pegar os adversários em vez de ficar correndo, velho. Então vai ajudar. Por um lado. Mas cara que souber correr agora também tá feito, né? Como é que vai virar o... Need for Speed. E o Kirita BDF. Da hora, velho. Kirita tem a versão feminina dele. Matei. GF. Jogou demais. E o Kirita. É nóis. Tá aqui já. Alô? Alô? Tudo bom? Já tomou todas as sopas que tinha no chão. Caralho, o moleque é... Hard. Hard tenso. Tá atrás, babão. O cara ficou mal. Nossa, esse combo eu chamo de Jorb 1234. Mentira, o Jorb nem sabe combar. Eu amo o Jorb. Jorb, se você estiver vendo isso, comenta batatão. Nossa, velho, esse cara vai ficar correndo agora, quer ver? Eu dei um puta combo nele, ele sabe tankar bem, velho. Ele sabe tankar bem, pelo jeito. Minha espada já tá quebrando. Jeff, nossa, o cara tinha muito recraft. Tô com 8 kills já, meu Deus. Por isso que eu amo o Kangaroo. O Kangaroo é um kit muito top, velho. Tu vai rushando assim, ó, vai. Ah, dando aquela rushada. Ih, esse cara aqui vai ter coisa. Esse cara vai ter coisas. Esse cara vai ter muitas coisas. Ou não. Ou ele não conseguiu pegar o tempo. Ele tá lagado. Já vi que ele tá lagado. Que combo. Quer dizer, que Jorb. Eita porra. Ah, ele pulou. E aí? Nossa, eu bati aqui no pop filter sem querer. Joga ele pro zumbi. Vai, zumbi. Vai, zumbi. Ajuda eu, zumbi. Quero que o zumbi mate ele. Não quero pegar aqui. Mata ele, zumbi. Vai, zumbi. Não.
Não, não, você matou o zumbi. Nossa, matou meu time, velho. Vou vingar. Zumbi Craft nunca morrerá. Esse cara tá muito lagado, velho. Foi mal, vou matar ele lagado mesmo. Ah, não vou ficar esperando o cara deslagar não, tio. Não rolê. Dropei os cactos porque eu tenho um pouco mesmo. Foda-se. Ah, e morre. Caramba, velho. Que isso? Meu Deus, esse cara joga demais. Esse cara joga demais. No meu último vídeo também tinha um cara que jogava demais, que era o Gabrielo Player. Se você não viu, passa aí. Tá aí na... Caralho, eu fiz um refil muito bosta. Quer dizer, muito foda. Que isso, mano. Esse cara de hoje em dia aqui no... Já mandou o GF. Mano, você tá maluco, rapaz. Nossa, jogou muito, moleque. Sério mesmo, de verdade. Parabéns aí, jogou pra caralho. Deixa eu colocar isso aqui agora. Tá. Hello? Caralho, fica com a carinha me olhando. Que dó de matar. Uma carinha bonita que você tem, Richard. Cadê o checkpointer? Richard! Richard, o checkpointer. Nossa, ele tá lagado, Richard. Você tá... Richard. Richard. Não vale a pena você ficar voltando no seu checkpoint, cara. Eu vou te encontrar do mesmo jeito. Ele salvou muito perto. Ei, meu Deus, Richard. Richard, Richard. Oi, Richard. Pô, Richard. Richard, PVP. Jeff. Você foi um bravo guerreiro, Richard. Ai, tem um cara atrás de mim. Tem poucos players, velho. Vai... Tomara que eu consiga ganhar. Calma, vou sair debaixo da árvore aqui. É horrível. Não dá pra combar. Aqui dá, moleque. Viper também parece que aumentou, tipo, o tanto de hit que dá. Eita. O tanto de hit que dá. Tipo, quando tá com Viper. Parece que é veneno 2 agora. Não sei. Opa. Aquele combo. Aquele Jorb. Jorge 1, 2, 3, 4. Combinho, delícia. Fazer aquele craft show. Esse cara joga bem, mano. E lagou. Deu uma lagada. Nossa, caguei tudo aqui o recraft. Fiz mó, uns recraft mó bonzinho ali. É agora que eu tava realmente precisando de fazer recraft. Faça um recraft tudo cagado. Esse cara já tá sem sopa. Tchau. Vou morrer já. Jeff. Jogou demais, mano. Bom que ele tinha espada pra mim. Tá ligado? Ai, caralho, um creeper. Tá besta. Thank you.